público o que é serviço público. 900 voos, quase 300 mil pessoas, transportadas em pouco mais de 2 meses e meio. Às imagens do passado juntam-se as memórias, como as de Joaquim e Mabília. Nós viemos a Portugal em agosto, e com a ideia de voltar, não é? Só que as coisas complicaram-se de tal maneira que já não foi possível. Foi difícil embarcar em Luanda. Só da maneira para Luanda já foi difícil. Aqui já o aeroporto já estava cheio de gente. Chegávamos a Luanda, no dia seguinte tínhamos ok para embarcar, só que embarcaram mais uma semana depois. Comer, pão. Os dias que estivemos em Luanda nem pão tínhamos. Vivia-se o ano de 1975. Uma revolução em Portugal, uma guerra civil em Angola. Milhares de portugueses queriam deixar Luanda. A noção que eu tive foi que alguma coisa tinha que ser feita para garantir àquelas pessoas a opção por ficar ou sair. Gonçalves Ribeiro foi o mentor da ponte aérea entre Luanda e Lisboa. A operação começa a 11 de agosto, só termina a 3 de novembro. Não era feito como devia ser feito. Era feito como podia ser feito. Todo aquele espaço por onde as pessoas circulavam, portanto o chão, cheio de pessoas, cheio de gente. E a certa altura já não havia espaço, porque eram famílias inteiras. Já não havia espaço para dormir, porque dormiam ali para terem a garantia de que podiam ter esperança de embarcar no próximo avião. Fez-se. Fizeram-no também Rita e Ana. Eram, nessa altura, assistentes de bordo da TAP. Muitos não queriam aceitar a refeição porque achavam que iam pagá-la. E nós tínhamos que fazer um discurso delicado para lhes dizer que a refeição era oferecida pela TAP e que a TAP teria um prazer em oferecer-lhes a refeição. Recordo-me de entrar em passageiros, estou-me a lembrar de uma família em particular que entrou em Luanda sem bagagem, só com a roupa que tinham vestida e não tinham ninguém para os receber aqui em Lisboa. Foram 84 dias numa história de 70 anos. Parece pouco tempo, mas foram tempos de exceção. Todos os que participaram na ponte aérea Angola-Lisboa não esquecem o que aconteceu em 1975. Com a imagem de Carlos Matias e António Antunes, Sérgio Vicente, RTP.